O que nos faz corpo são os vínculos que nós estabelecemos, são os vínculos que criamos. Por isso há células nesse ministério. Nós queremos forçar o entrosamento. Tem que haver amizade verdadeira. O amor não pode ser da boca para fora. Eu tenho que conhecer a pessoa que está próxima a mim. Então a gente usa todas as chances possíveis para fazer as pessoas se conhecerem. Então vira para alguém que você não conhece aí do seu lado. Alguém que você não conhece, dá um oizinho para essa pessoa. Vai que a tua bênção está por aí também, aproveita. Então olha para essa mesma pessoa que você se apresentou e diz assim para ela: oh, está tudo bem? Agora faz aquele olhar assim, penetrante, diz para ela: você está com uma cara de alma penada hoje. Tudo isso só para dizer que nós somos uma tricotomia. Somos corpo, alma e espírito. Então diz assim para o seu vizinho: você é uma alma que tem um espírito e habita num corpo. Assim como Deus é trino, como Deus é trindade, nós também somos três, assim como Ele é Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito em um, nós também somos corpo, alma e espírito, três em um, amém? Estavam achando que você era pouca coisa? Você já começa assim: eu sou três em um. Agora, sendo a alma a sede dos sentimentos e das emoções, cabe a nós controlá-la, protegê-la, preservá-la. Na verdade, Hebreus 10:39 diz que nós devemos conservá-la, pois a alma, as emoções, os sentimentos exercem influência séria sobre as nossas vidas, sobre as nossas decisões, sobre os nossos rumos. Em contrapartida, nossos sentimentos, nossas emoções são tão vulneráveis, são tão volúveis, são tão estáveis, são tão voláteis. Nós absorvemos a todo tempo o mundo à nossa volta. Nós absorvemos a pressão do dia a dia, a pressão das circunstâncias. Davi perguntava para a própria alma, conversava com a sua alma, ele dizia: por que está abatida, ó minha alma? Salmo 42:5. Ele chegava a perceber a sua própria alma abatida. Ó minha alma, o que está acontecendo aí? Se abateu por quê? Lá no Salmo 119:28, ele diz: a minha alma consome-se de tristeza. A minha alma está se consumindo, a minha alma está sofrendo, eu estou triste. Isso porque constantemente nós sobrecarregamos as nossas almas até quase o nível do esgotamento, até quase o nível da exaustão. Há até algumas patologias que são associadas, são ligadas à alma: o estresse, o pânico,
a depressão, não a falta de lítio, mas alguns tipos de depressão, há tantas coisas que são resultado de uma alma enferma, de uma alma com problemas, de uma alma entristecida, de uma alma doente. Há estudos que dizem que até certos tipos de câncer, que são resultado de muita tristeza, de muita depressão, de muita angústia. A terceira, na verdade, carta de João, capítulo 1, verso 2, não precisa abrir, é uma carta que João escreve a um obreiro chamado Gaio. Ele começa a carta dizendo assim, preste atenção: desejo que te vá bem em todas as coisas e que tenhas saúde, assim como vai bem a tua alma. Ele está dizendo que a tua saúde esteja bem, que tudo te vá bem com ela, assim como tem ido bem a tua alma. Ou seja, se a sua alma estiver bem, até a tua saúde, até o teu corpo estará bem também, como reflexo do que a alma está vivendo, do que a alma está passando. Então, com base nisso, qual é o nosso desafio diário? É o ser guiado, não pela alma, nem pelas necessidades do corpo, mas é o ser guiado pelo Espírito. Se eu estou cheio do Espírito Santo, estou dizendo aqui que o meu espírito tem ligação com o Espírito de Deus. Então o Espírito de Deus vai dar direção à minha vida, vai falar ao meu espírito e eu vou ser guiado pelo Espírito. Eu não posso ser guiado pelas necessidades do meu corpo. As pessoas que agem assim estão num nível muito fraco de espiritualidade, e eu também não posso ser guiado pela minha alma, porque a minha alma não me dá condições alguma de fazer aquilo que Deus exige que eu faça. Na verdade, sabe o que Davi fazia? Ele não só conversava com a alma, mas ele dava ordem, dava comando. Salmo 104:1, ele diz: bendize ao Senhor, ó minha alma. No Salmo 62:5, ó minha alma, espera somente em Deus. Ele ministrava a alma: alma, bendize ao Senhor. Ó alma, não se desespera, espera somente em Deus. Ele chegava a dizer: aquieta-te a minha alma, você está chegando a me atrapalhar, é muita emoção em jogo, é muito sentimento em jogo, aquieta-te, eu quero ouvir de Deus, eu quero a decisão correta. E tem horas mesmo nessa vida, que apesar de todo o nosso esforço para conservá-la, a alma, em função do cansaço, das feridas, ela acaba nos dando conselhos nocivos. É quando você começa a ouvir a tua alma te dizendo: ah, desiste, não está valendo a pena, olha só, para que aguentar tudo isso, explode logo, chuta tudo logo, abre mão de tudo logo. É a alma tentando dar a direção que Deus deveria estar dando. E tem hora nessa vida que a gente tem que olhar para a alma e dizer assim: quieta, faz isso para a tua alma agora. Mais uma vez, com o dedinho, Tadeu, não é só a boca, com o dedinho, ficou bonitinho. Mais uma vez, quieta, alma. Abra sua Bíblia comigo em Lucas 22. Nós vamos perceber que o assunto é muito mais sério do que parece. Verso 39. Quem for achando vai dando um glória. Lucas 22, verso 39 em diante, diz assim: e saindo, como de costume, para o Monte das Oliveiras,
E os discípulos, e saindo foi, como de costume, para o Monte das Oliveiras, e os discípulos o acompanharam. Chegando ao lugar escolhido, Jesus lhes disse: orai, para que não entreis em tentação. Ele, por sua vez, se afastou cerca de um tiro de pedra, e de joelhos orava, dizendo: Pai, se queres, passa de mim esse cálice, contudo não se faça a minha vontade, e sim a tua. Então lhe apareceu um anjo do céu que o confortava, e estando em agonia, orava mais intensamente. E aconteceu que o seu suor se tornou como gotas de sangue caindo sobre a terra. Levantando-se da oração, foi ter com os discípulos e os achou dormindo de tristeza. E disse-lhes: por que estáis dormindo? Levantai-vos e orai, para que não entreis em tentação. Até aí. Jesus veio ao mundo em carne, apesar de toda a sua glória, ele se despojou da mesma para se tornar um semelhante aos seres humanos. Então ele vem como homem sujeito a toda a fragilidade do gênero humano. Ele experimentou as mesmas sensações. Jesus sentiu dor, Jesus se emocionou, na verdade Jesus chorou. Ele venceu o que venceu, venceu o mundo, venceu as trevas, venceu a morte, com as mesmas condições de qualquer ser humano. Só que esse texto aqui nos prova e nos mostra que a diferença de Cristo Jesus estava exatamente na postura que ele tinha diante de Deus e na fonte em que ele buscava forças para, diante de tudo aquilo que ele tinha que viver como humano, ele pudesse ter uma atitude divina. Amém? Ele foi gerado numa natureza divina, tudo bem, mas como homem. Então as chances que eu tenho, que você tem, de fazer a coisa certa eram as mesmas que Jesus Cristo tinha. As tentações que eu sinto, que você sente, as chances que nós temos de pecar e de errar eram exatamente as mesmas chances que Jesus tinha de pecar e de errar. E como ele venceu? Onde ele encontrou forças para vencer? Na verdade, esse texto nos mostra que ele precisou de força, que ele não esteve 100% de seu ministério super de bem com Deus, de bem com a vida e de bem consigo mesmo. Ele teve os seus momentos, ele teve as suas dificuldades, e aqui nós estamos lendo o registro de um dos momentos mais difíceis do ministério terreno de Jesus Cristo. Na verdade, o texto registra a agonia de Jesus por aquilo que o futuro lhe traria. E eu quero começar essa pregação falando exatamente sobre um problema que aflige todo ser humano, por mais espiritualizado que ele busque ser: a ansiedade pelo porvir. O próprio Jesus Cristo foi, de certa forma, aterrorizado por esse sentimento. Jesus temeu aquilo que o futuro lhe reservara. E quando Jesus olha para aquilo que viria, ele tem as suas emoções abaladas, a sua alma perde a estrutura, perde a condição de o manter pleno e fortificado. Na verdade, esse texto conta algo que aconteceu muito perto da crucificação. Jesus já havia inclusive avisado Pedro que Pedro iria negá-lo. Depois de alguns versículos, Jesus já seria preso. Depois da ceia de indicar o traidor, ele seria preso. Então estava muito próximo, era questão de dias, era questão de horas até, era algo muito próximo do que ele tinha que viver, do que ele tinha que sentir. Então ele olha e pensa: puxa, eu tenho que enfrentar a cruz,
Eu vim sabendo disso, são 3 anos que eu venho pregando, operando milagres, amando os seres humanos, mostrando o caminho. Eu sabia que esse era meu destino, que era o que Deus havia preparado para mim, mas está chegando a hora, está chegando o dia e eu vou ter que enfrentar a cruz. E o que que isso significava? Significava ver sobre ele toda a maldição de todo o pecado cometido por todos os seres humanos sobre a terra, ainda que ele não tivesse cometido pecado algum. A cruz era minha e tua, mas ele disse: eu vou para lá no teu lugar e no lugar de todos os seres humanos, porque se eles crerem nisso, se eles crerem nesse sacrifício, então eles serão perdoados, justificados e salvos, aceitos por Deus. Então havia essa história, a maldição do pecado vem sobre mim. Isso faria com que ele vivesse uma distância de Deus momentânea, mas real, uma distância de Deus no momento mais difícil. Isso aconteceu na cruz, quando ele tem que declarar: Eli, Eli, lama sabactani, que quer dizer: Deus meu, por que me desamparaste? Então ele sabia o que seria esse sentimento, essa tristeza, esse momento para ele. Deus vai se afastar de mim por uns momentos, vai virar as costas para mim, o pecado estará sobre mim. Deus é santo e Deus se vira para que não haja cumplicidade alguma com o pecado que estava sobre ele. Deus mostrou para Jesus o que seria, ele sabia, mas ainda assim havia dor. Puxa, vão transpassar minhas mãos com estacas, com pregos, vão colocar uma coroa com espinhos. Então há a dor dos traumas causados, não só pelos espinhos, pelos pregos, mas até pelos açoites. Eu vou ser açoitado, eu vou sentir dor física no limite, mas eu também vou ter que saber o que é a humilhação, o que eu vou sofrer na mão dos guardas romanos, que vão me hostilizar. Eu vou ter que enfrentar isso, eu vou ter que enfrentar a traição, eu vou ter que ver um dos meus melhores amigos dizendo que não me conhece, eu vou ter que passar por tudo isso, eu vou ser moído ali. E aí nós temos, pela primeira e única vez, Jesus oscilando entre a fraqueza e a convicção. Ele ora dizendo: passa de mim esse cálice, Senhor, se possível for que eu não tenha que passar por isso, evita tal mal, tal situação para mim, se der jeito, se tiver uma chance disso não acontecer, me faz passar pelo que eu tenho que passar, mas não me faz beber desse cálice. Passa de mim esse cálice, versus o seja feita a tua vontade. Porque assim que ele faz oração, ele já termina a mesma oração dizendo: mas que não seja feita a minha vontade, logo a tua. Sabe o que que ele disse em João 12, verso 27? Agora, sobre esse momento, agora a minha alma está perturbada, e que direi eu? Pai, salva-me dessa hora. Mas para isso vinha essa hora. Olha a guerra que ele estava vivendo em seu interior. Como é que eu vou viver? Como é que eu vou fazer? Eu vim para essa hora, mas a minha alma está tão perturbada, Pai. Me salva. Mas por outro lado, eu vim para isso. É o meu alvo. A única crise de Cristo, a única crise de Cristo registrada na Bíblia Sagrada. E por quê? Porque a sua alma estava perturbada. A sua alma estava perturbada. Em Mateus 26, 38, ele disse sobre esse momento assim: a minha alma está cheia de tristeza até a morte. A tristeza fez isso com Jesus. A alma perturbada, enfraquecida, roubou a firmeza e a resolução de Jesus Cristo. A minha alma está perturbada, está doendo, Deus, eu estou me sentindo fraco, eu estou triste até a morte, e essa tristeza está me abalando, essa tristeza está me roubando a fé, essa tristeza está me tirando forças. A minha alma está cheia de tristeza. Queridos, isso fala de insegurança em relação ao futuro. Senhor, eu sei,
eu sei mais ou menos o que vai ser, eu já espero, porque me foi sabido o que vai acontecer, mas ainda assim está muito duro, está muito difícil, está muito dolorido, está sacrificante, eu estou sofrendo, eu não estou conseguindo reagir, a minha alma se abateu. Agora diz para o seu vizinho: até Cristo sofreu a mazela, o que dirá de nós? Por mais preparado, centrado, focado, equilibrado que eu seja, esse é um mal que atinge todo ser humano. Por mais trator que eu seja, por mais preparado para destruir obstáculo que eu seja, a história do amanhã não me pertence. Eu não sei o que eu vou ter que enfrentar, eu não sei o que me aguarda no futuro, eu não sei o que vou ter que viver nos próximos dias. E quanta gente vem sofrendo por antecipação, o medo do futuro, o medo do porvir, o medo daquilo que será. E se? E se? Hoje está tudo bem, mas e o amanhã? E não espera nem o amanhã chegar, já começa a chorar antes, já começa a se angustiar antes, já começa a sofrer antes, como se isso fosse trazer solução para o seu problema. Já começa a perder o sono, como se isso fosse ajudar a pensar melhor. E se não der certo? E se eu sofrer? E se eu perder mesmo? E se não der? E se eu ficar sozinha? E se eu ficar sozinho? Não está esperando nem o dia chegar para ver o que Deus vai fazer? Já está sofrendo antes? E quer que eu acredite que isso é fé? Não se sinta culpado, não se sinta culpada. Jesus passou por isso. É o que nós sentimos em relação ao futuro. O futuro é um mar inexplorado, desconhecido. Ao mesmo tempo que nós temos aquela sensação de aventura, vamos descobrir o novo. Há momentos que nós nos enchemos de medo. Eu não sei o que me espera. O futuro detém ou alegria ou terror, ou conforto ou dor, ou amor ou solidão. Que mal ou que bem pode me espreitar nas sombras ali? O que vai atravessar o meu caminho? Como é que vai ser? Conhece gente assim? Medo do que vai ser? Medo do que pode acontecer? Ah, pastor, eu que num caso não. Num caso. Você não sabe o que eu escuto por aí sobre casamento? Claro. Claro, vive assentado na roda de escarnecedor. Você não sabe o que eu escuto sobre casamento. Outro dia eu vi que casamento é que nem a Avenida Paulista, começa no paraíso e termina na consolação. Num caso não. Não vou casar. Ouvi outro dizendo que não tem nada mais ecológico do que um homem separado. 27% dos seus ganhos vão para o leão, 25% para as piranhas, 33% para a pensão da jararaca, e sobra só 15% para o burro. Tem nada mais ecológico do que um divórcio. Não quero casar, pastor, não vou entrar nessa. Ah, pastor, você não sabe o que eu escutei outro dia? O cara já é casado, veio me falar que a mulher ideal é a mulher baixinha, dos males o menor. Não vou casar não, não caso, pastor, li lá na placa do caminhão, o amor é um sonho, o casamento é um despertador. Ah, pastor, eu também não vou casar não. Estou quase desistindo. Aquele monte de amiga encalhada no mundo,
no fundo, morrendo de raiva que ela estava se descolando que ia casar. Ai, nada a ver, esse cara é horrível, ele vai te matar. Num caso que ele te mata. Ah, não vou casar, pastor. Eu vi a irmã do lado orando assim: Senhor, me dá sabedoria para eu compreender meu marido, porque se o Senhor me der força, eu vou bater nele até não aguentar mais. Ah, não dá. Não dá, pastor. Fui falar com meu tio. Ele está casado há 40 anos, sabe o que ele me disse? Que ele conseguiu ficar casado 40 anos por questão de compatibilidade. Ele disse que ele e a tia gostam de brigar. Aí dá certo. Conhece gente assim? E se ele me trair? Se ele te trair, você chora. Faz cor interior. Né? Dá um jeito, vê o que vai ser, mas vai deixar de viver com medo do que pode dar errado? É assim? Ah, não, pastor, não dá. Olha o que eu escutei outro dia. Como é que chama a mulher que sabe onde o marido está toda a noite? Viúva. Como é que eu vou casar? Ah, não, e se ela me trair, pastor? Não dá, eu escuto cada história por aí. Me falaram que chifre é que nem consórcio, quando você menos espera, você é contemplado. Você vai ter que fazer uma decisão, amém? Ou você vai escutar o que o mundo diz, ou você vai escutar o que Deus diz, tudo bem? Não dá para você fazer uma oração dizendo, nos dai hoje, Pai Nosso... Pai nosso que estás nos céus, nos dai hoje o pão que o diabo amassou. Ou é o pão de Deus ou é o pão que o diabo amassou, amém? Nos dai hoje o pão de cada dia que o diabo amassou. Não tem oração assim, ou é o pão de Deus ou é o que o mundo tem para você aí fora. Você vai ter que escolher, ou você acredita em Deus, ou você acredita na Bíblia, no que Deus te prometeu. Ou o que você está fazendo aqui perdendo seu tempo domingo à noite, podendo assistir Fantástico e depois Big Brother. Nunca consegui assistir um capítulo desse programa. Que programa chato, né? Coisa para não ter o que fazer, ficar olhando a vida dos outros, lá se estão brigando, quem está se dando bem, quem não está. Coisa que quem não tem Deus mesmo, né? Fica bisbilhotando a vida dos outros, coisa chata. Já vi que vai ter uns dois, três que tendo que pedir perdão para Deus hoje, porque mandaram a cartinha para tentar se inscrever, mandaram até o vídeo. Eu profetizo que o teu vídeo vai entrar naquele dos piores. Só para você desistir dessas besteiras. Ele estava ali, abalado, abatido. Se você viu for, Pai, afasta de mim essa história. Mas onde é que ele encontrou forças? Por que a história mudou? Como é que ele conseguiu reagir? Ele foi até o fim. Diz o verso 41, que ele apartou-se a um tiro de pedra, e pondo-se de joelhos, orava. E a Bíblia disse no verso 39, como de costume. Amém? Então não foi porque a coisa apertou, era costume de Jesus Cristo se separar para orar, era costume de Jesus Cristo subir ao monte para se consagrar, amém, amados? Era costume de Jesus passar madrugada na presença de Deus, depois descer e já começar a trabalhar e só parar de noite de novo. Era costume de Jesus Cristo gastar tempo para ouvir do céu. Então ele sai, poxa, está difícil, está incrivelmente duro ter que administrar o que eu venho sentindo. Para onde é que eu vou correr? Eu vou para o psiquiatra? Eu vou para o psicanalista? Se é o teu caso, você procurou um psiquiatra, um psicanalista ungido, que Deus te abençoe, mas não foi o que Jesus Cristo fez. Eu vou é para o monte, eu vou é orar, eu vou é buscar aquele que tem
tudo que eu preciso receber, é nele que eu vou ver a história mudando. Aliás, ela não vai mudar, porque para a cruz eu vou ter que ir, mas eu vou ter força para aguentar a cruz. Apartou-se a um tiro de pedra, subiu com os discípulos. Um tiro de pedra, o que, que deve ser isso? Pegou uma pedra e atirou, segura aí. Um tiro de pedra, deve ter o que? Dá o que? Uns 20, 30 metros? Sumiu da presença dos discípulos e foi orar, foi buscar. E aí o verso 43 diz que apareceu um anjo do céu. Um anjo. Diz para o seu vizinho, tem hora que tem que aparecer um anjo. Às vezes é o pastor, que é o anjo da igreja. Às vezes é uma condição que Deus usa. Às vezes é um sonho que Deus dá. Mas tem hora que alguma coisa sobrenatural tem que acontecer. Deus mandou um anjo para visitar Jesus. Então sabe o que nós temos aqui? O segredo de Cristo. Como é que ele vencia? Onde ele se levantava? Diz o texto, apartou-se para orar. Sabe o que é isso? É comunicação com Deus e percepção daquilo que é o plano espiritual. Jesus não tinha só os olhos no plano da matéria, mas ele a todo tempo estava entendendo o que estava acontecendo nas regiões celestiais. Era um olho na terra e um olho naquilo que o cercava. Amém? É um plano invisível a olhos humanos, mas real. E Jesus percebia a movimentação, percebia a mobilização e se comunicava com Deus. Há algo incrível aí. Abre em Zacarias comigo. Último profeta menor do Antigo Testamento. Zacarias 4. Zacarias foi um profeta messiânico. Ele profetizou detalhes da vinda de Cristo, inclusive que ele viria sobre um jumentinho. Vamos ler, capítulo 4, verso de 1 a 6. Ele teve muitas visões. Na verdade, 8. E na quarta, aliás, na quinta, ele vê um candelabro de ouro entre duas oliveiras. Tornou o anjo que falava comigo e me despertou como a um homem que é despertado do seu sono. E me perguntou, que vês? Respondi, olho, e eis um candelabro todo de ouro, e um vaso de azeite em cima, com as suas 7 lâmpadas e 7 tubos, um para cada uma das lâmpadas que estão em cima do candelabro. Junto a este, duas oliveiras, uma à direita do vaso de azeite e outra à sua esquerda. Então perguntei ao anjo que falava comigo, meu senhor, que é isso? Respondeu-me o anjo que falava comigo, não sabes tu que é isso? Respondi, não, meu senhor. Prosseguiu ele e me disse, esta é a palavra do Senhor a Zorobabel, não por força, nem por violência, mas pelo meu espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Repete comigo, nem por força, nem por violência, mas pelo meu espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Quem é que está dizendo, gente? O Senhor. Nem por força, nem por violência, mas pelo meu espírito. Amém? Vamos à visão. Um candelabro de ouro, um vaso de azeite sobre esse candelabro e tubos ligando o vaso a cada uma das lâmpadas do candelabro. Então eram 7 lâmpadas. Isso fala de uma provisão contínua. A visão fala de um vaso que continuamente, por meio de tubos, pensem em canudinhos, por meio de canudinhos abastecia o candelabro e aquela luz se mantinha acesa sempre. Aí, nessa visão, ele tem uma oliveira à direita do candelabro e uma oliveira à esquerda do candelabro. Isso fala de onde o azeite vinha, porque o azeite é obtido por oliveiras prensadas. E esses 7 canudinhos, esses tubos, na verdade falam da ausência da mão do homem. Não havia uma interferência humana. Era uma coisa contínua, era um abastecimento contínuo por meio de uma conexão.
que Deus estaria promovendo, não tinha mão de homem ali. E aí no final ele diz: não é por força, não é por violência, mas é pelo meu Espírito. Esse azeite é um símbolo do Espírito. Ele vai se renovar, ele vai encher o candelabro, as lâmpadas vão continuar acesas. Não é pela interferência humana, pela intervenção de homem, mas é pela minha mão, é pelo meu Espírito Santo. Não por força, nem por violência. E nós vemos isso se cumprindo em Cristo. Quando os homens tentaram usar força e violência, o que que aconteceu? Pedro sacou a espada para arrancar a orelha de Malcom fora, um soldado romano que veio para prender Jesus. Jesus olha para ele e diz: não é nada disso, você não entendeu nada, vai, cola a orelha de Pedro, a orelha do soldado no lugar. Não é por força, Pedro, não é por violência, mas era o caminho de Deus. Que nem sempre é o mais fácil, diga, nem sempre é o mais fácil. Ele teve que enfrentar a cruz. Nem sempre é o mais fácil. Só que é a força do Espírito, amém? É a força do Espírito. É a força do Espírito. Pai, acabou. Eu não consigo me levantar. Eu vou me entregar. Eu estou a ponto de voltar atrás. Não sei de onde tirar energia para conseguir seguir, mas aí ele vai e começa a orar, e ali há um candelabro que está sempre aceso, e esse tubo, na verdade, é a oração, é a comunicação com Deus. Quem é o candelabro? Somos nós. A igreja é tipo de candelabro. Nós temos que ser a luz do mundo, nós temos que iluminar. Agora, para nós estarmos iluminados, para a luz estar acesa, nós precisamos de óleo, nós precisamos de azeite. Então não é por força, mas é através da oração. Se eu tenho o canudinho ali, se eu tenho o tubo ali, a unção vem. A unção não pode ser, não há ruptura, ela não pode ser parada, ela não pode ser impedida. Se eu tenho comunicação com Deus, então essa unção vai me renovar, ela vai me dar força, o Espírito Santo vai agir e a minha alma será renovada. Aleluia! Aleluia! Se eu estou conectado a Ele, eu sou o candelabro que recebe dEle o óleo, dEle o azeite, e haverá luz. Agora, sabe o que é mais interessante aqui? Jesus, nesse momento, estava no Getsêmani, no Jardim das Oliveiras. Se você não teve a chance disso para Israel ainda, a primeira que você tiver, use o meu conselho, vá, que você nunca mais vai ler a Bíblia da mesma forma. Estou falando sobre o Jardim das Oliveiras, estou vendo o dia que eu preguei no Jardim das Oliveiras aqui, eu sei como é o Jardim das Oliveiras. Tudo bem que talvez não seja exatamente o mesmo local, mas nós sabemos o que é a ambientação. Jesus estava no Getsêmani, e sabe o que significa Getsêmani? A palavra Getsêmani, prensa de óleo, prensa de azeitona. Getsêmani é prensa de óleo, é de onde sai o azeite. E sabe o que estava acontecendo com Jesus nesse momento? Onde ele estava prestes a desistir de tudo, ele estava sendo prensado. Ele estava sendo prensado. E a palavra lá de Zacarias estava se cumprindo. O azeite, as duas oliveiras que produzem esse azeite, ali estava se cumprindo. Não por força, nem por violência, mas pelo Espírito Santo. Amém? Ali ele foi prensado. Ali se inaugurou um tempo onde o óleo, onde a unção, onde o derramar do Espírito Santo não poderia ser impedido. Todo homem que buscasse iria receber de Deus, não mais um sendo escolhido a dedo para realizar a obra de Deus, mas todo aquele que clamasse, todo aquele que buscasse, sendo cheio do azeite, sendo cheio do Espírito, sendo cheio do óleo. Naquele momento um novo tempo foi inaugurado. Ali ele foi prensado, e é por isso que não falta luz na lâmpada, não falta óleo na luz, nem no candelabro. Diga para o seu vizinho, é por isso que não vai faltar unção, que não vai faltar provisão, que não vai faltar força,
que não vai faltar luz. Ele é o nosso azeite. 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 Eu não preciso temer o que vem pela frente. Eu sei de quem eu recebo. Eu sei quem me sustenta. Eu sei quem me mantém de pé. Eu sei quem me fortifica. Aleluia! Ele é o meu azeite. O que eu tenho que fazer? Seguir os passos de Cristo. Joelho dobrado, rosto em terra, boca no pó, e manter a comunicação. Aqui está o canudinho, aqui está o tubo, só derrama esse azeite. Ninguém pode impedir esse azeite de vir, só você mesmo, se deixar de buscar. A condição é a oração. Nós somos a candeia, nós somos a igreja, nós somos o candelabro. Agora, sabe o que fez Jesus continuar? Uma perspectiva eterna e não temporal. Quando o anjo aparece, é exatamente isso que estava acontecendo. Quando o anjo se manifesta, Jesus olha e puxa, um anjo. Então isso aqui na carne é passageiro, isso aqui vai passar de qualquer jeito. A minha realidade é eterna, um anjo, um ser angelical, o plano real, aquilo que vai permanecer para sempre. Isso é passagem, a carne ficou, a matéria ficou, o pó vai voltar para o pó, o Espírito volta a Deus que o deu, mas a alma é eterna. Opa, peraí, eu estou me deixando levar sob a influência do que esse mundo está produzindo sobre mim, mas espera, eu não sou desse mundo, eu não morro aqui, aqui não acaba a minha história, eu sou eterno e a minha história vai continuar. Isso vai ser só um tempo que eu vou viver aqui, mas eu tenho que olhar para aquilo que vai acontecer depois que eu tiver que enfrentar a cruz. E é isso que ele faz, graças a Deus, é isso que ele faz. Quando o anjo o visitou, aí ele tinha certeza. O anjo confirma a negativa de Deus. Jesus, não vai dar para afastar o cálice. Você vai ter que enfrentar mesmo a cruz, mas eu vim te fortificar. Era a certeza, eu vou ter que enfrentar mesmo, mas o anjo está aqui. Diz o verso 24, e posto em agonia, orava mais intensamente. Quando ele ficou sabendo que ele ia ter que enfrentar a cruz mesmo, em vez de ele se enfraquecer, ele começou a orar mais intensamente. Agora é que eu preciso de força dos céus mesmo. E o estar sintonizado às realidades do reino era a sua única chance de vencer o medo e enfrentar o seu futuro. Por que vocês acham que Jesus foi visitado no Monte da Transfiguração por Moisés, símbolo da lei, e Elias, símbolo da profecia? Para que ele tivesse essa visão. É eterno, vai ser duro, vai ser difícil, há um preço a ser pago, mas olha para o que vai ser lá na frente. Olha para os milhões de pessoas em toda a história pós-cruz, que vão ser alcançadas e salvas e vão ser perdoadas. Olha para o teu reino, ele será habitado. Olha para as casas que o Senhor vai construir nos céus para os seus filhos. Olha para todos aqueles que vão se reconectar a Deus por causa do seu sacrifício. Não se desanima agora, mas continua, persevera. Não importa a dor que você esteja sentindo, olha para o resultado final, olha para os frutos, olha para o sentido que a tua vida tem hoje nas mãos de Deus, olha para o número de pessoas que você tem alcançado, olha para quanta gente que você tem iluminado através do seu testemunho, da sua boca aberta, da sua pregação, do seu cuidado, do seu ministério. Não olha para a dor, não sinta aquilo que a tua alma quer que você enfatize, mas dê lugar e dê vazão a uma visão que Deus precisa te dar. Olha o anjo aí do seu lado. Pensa na pior luta que você teve na tua vida 10 anos atrás. Você não consegue nem se lembrar dela. E muitos acharam que não iam conseguir sobreviver. Vai ser exatamente da mesma forma. Olha o anjo aí do teu lado. Olha para aquilo que você vai apresentar para Jesus no dia do juízo. Olha para os frutos que você vai trazer. Foi duro, Senhor, apanhei até não querer mais.
Sofri coisas que eu nunca imaginei que eu poderia ter sofrido, mas eu fiquei firme em Ti. Eu aprendi contigo, eu orei, eu botei meu canudinho ali, não faltou unção, não faltou graça. Em nada eu fui desprovido, em tudo o Senhor esteve comigo, e aqui estão os frutos. Olha o fruto do teu penoso trabalho. Olha o fruto do teu penoso trabalho. Aleluia. Aí os discípulos, dormindo de tristeza, dormindo, tomados pela tristeza, num estado de letargia, e ele chega e fala: levantem-se e orem, para que vocês possam resistir à tentação, porque dormindo desse jeito, se entregando à tristeza, vocês vão cair, vocês não vão ficar de pé, vocês vão se desviar, vocês não vão ter força para aguentar a perseguição, para aguentar o tranco. Levante-se e ore, se apresente ali e receba a unção do céu, é isso que vai fortificá-los. Jesus chegou a um pico de estresse emocional. Lucas diz que ele começou a suar sangue, mas mesmo assim ele dizia: não se faça a minha vontade, mas a sua. Igreja, a tristeza faz isso conosco, a alma abatida faz isso conosco. Ninguém é de ferro. O que nós precisamos é de humildade para aprender com aquele que tem a nos ensinar. Eu tenho fé, acho que vocês conseguem perceber isso. Eu tenho fé, eu persigo o meu alvo, é a minha vida, eu amo o meu Deus de todo o meu coração, mas eu tenho os meus dias de abatimento, eu tenho as minhas noites em claro. Por quê e como eu prossigo? Se você olhar para Jesus, você vai perceber que logo depois ele foi preso e ele teve que dar um depoimento diante do Sinédrio. Lucas 22, verso 69. Olha a resposta de Jesus Cristo. Você já não vê mais vacilação alguma, oscilação alguma, dúvida alguma. Ele recobra a sua energia e ele diz, diante daqueles que queriam crucificá-lo: desde agora estará sentado o Filho do Homem à direita do Todo-Poderoso Deus. Olha como muda o estado de espírito. Olha como mudou a forma de pensar. Olha como mudou o ânimo. A quem há pouco tempo atrás estava pedindo para o cálice passar longe, agora está diante dos seus acusadores, cheio de coragem, dizendo: daqui a pouco eu vou estar sentado à destra do meu Pai, o Deus Todo-Poderoso, e é por isso que vocês podem me crucificar, e é por isso que eu vou passar o que eu tenho que passar, eu vou ser açoitado, eu vou viver o que eu tenho que viver, mas eu vou até o fim, na proposta da minha vida, eu não vou voltar atrás, eu não vou retroceder. Daqui a pouco eu estarei à destra do meu Deus, que é Todo-Poderoso. Aleluia! A destra de Deus em lugar de autoridade, acima de todo principado, potestade e dominador. Ele chegou lá, mas ele teve que encontrar força para enfrentar o seu projeto. Ele foi crucificado. Agora abre em Lucas 24, 44. Ele ressuscita e as suas últimas palavras para os discípulos são essas. A seguir Jesus lhes disse: são estas as palavras que eu vos falei estando ainda convosco. Importava se cumprisse tudo o que de mim está escrito na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos. Então lhes abriu o entendimento para compreenderem as escrituras e lhes disse: assim está escrito que o Cristo havia de padecer
e ressuscitar dentre os mortos no terceiro dia, e que em seu nome se pregasse arrependimento para remissão de pecados a todas as nações, começando de Jerusalém. Vós sois testemunhas dessas coisas, eis que envio sobre vós a promessa de meu Pai. Permanecei, pois, na cidade, até que do alto sejais revestido de poder. Ele chega para explicar para os discípulos o que eles viveram e ainda iriam viver. Tinha que ser assim, os salmos falaram, as profecias falaram, eu tive que cumprir, eu tive que morrer, mas no terceiro dia eu ressuscitei, eu estou vivo e agora vocês vão continuar aquilo que eu comecei. Aleluia. Nós temos que passar muitas coisas nessa vida que nós não escolhemos. Tem muita situação que atravessa o nosso caminho, você gostando ou não, você tem que lidar com ela. Mas sabe o que o Salmo 31:7 diz? Eu me alegrarei e regozijarei na tua benignidade, pois considerastes a minha aflição, conheceste a minha alma nas angústias. Então foi nas angústias e no tempo de angústia que eu me tornei conhecido ao meu Deus. Foi ali que Ele me conheceu. Salmo 121:7. E eu quero que você receba esse com o teu coração. Feche os teus olhos. Recebe no teu espírito, mais do que no teu coração. O Senhor te guardará de todo o mal. Ele guardará a tua alma. Abre os olhos. Repete comigo. O Senhor me guardará de todo o mal. Ele guardará a minha alma. Sabe o que Jeremias 31:17 diz? A esperança no derradeiro fim. Sabe o que a Nova Versão Internacional diz, como ela traduz esse verso? Há esperança para o seu futuro, diz o Senhor. Repete, há esperança para o meu futuro. Há esperança para o meu futuro. Diz para o seu vizinho, há esperança para o seu futuro, diz o Senhor. Para acabar, 2 Coríntios 4, verso 17. Por que que você deve permanecer? Por que que você deve prevalecer? Por que que você vai continuar? Porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós eterno peso de glória, acima de toda comparação, não atentando nós nas coisas que se veem, porque as que se veem são temporais, as que não se veem são eternas. Aplauda o Senhor Jesus Cristo com toda a tua fé e de todo o teu coração. As que se veem são temporais, as que não se veem são eternas. Atenta pois aquilo que é eterno. A nossa leve e momentânea tribulação não há de se comparar ao peso de glória que há de nos ser revelado. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor Jesus. Aleluia. Oh. Curva a tua cabeça e fecha os teus olhos. A esperança para o teu futuro. A esperança para o teu futuro. Não viva por inércia. Não perca o controle da tua história. Ela não pode ser escrita por sustos seguidos de outros sustos. Quando a tua vida está nas mãos de Deus, você pode não saber o que vai ser o amanhã, mas você sabe qual é o fim. Você sabe qual é o fim. Você sabe que você está do lado certo, do lado que já venceu, do lado do bem, do lado de Deus.
E eu posso até amanhã viver um revés. Eu posso encontrar uma dificuldade. Mas eu tenho uma certeza. A mão de Deus está sobre a minha vida. Tem azeite para o meu candelabro. E não vai me faltar provisão. Não vai me faltar direção profética. Não vai me faltar ânimo. Não vai me faltar fé. Não vai me faltar força. Porque eu entendo que quando eu busco, quando me consagro a Deus, não é na minha força, nem por força, nem por violência, mas pelo meu Espírito, diz o Senhor. As mudanças que você precisa ver vão acontecer, mas não tão somente por meio da sua força. Porque na verdade você já percebeu que o teu braço é mais curto do que você imaginava. Vai acontecer, mas vai ser na força de Deus. Vai ser pelo Espírito. Tem hora de guerrear, mas tem hora de perceber que tudo que você podia fazer na guerra você já fez. Então agora o negócio é se dobrar diante de Deus, para que Ele possa se revelar como um Deus presente, atuante, como um Deus real, como um Deus vivo. Logo, não importa a condição com que cada um de nós entramos aqui hoje, importa na verdade como vamos sair. Eu sei que há muitas pessoas nos visitando. Importa como você vai sair. Importa o que você vai fazer com a palavra que está sobre a tua vida hoje. Você pode recebê-la ou rejeitá-la. Deus te amou suficientemente a esse ponto de te dar a oportunidade até de rejeitá-lo, se você não escolher a sua palavra. Mas essa não é uma decisão sábia. A sabedoria está no temor a Deus. Tema a Deus, se sujeite a Deus. Porque essa momentânea tribulação é passageira. O que importa mesmo é o que você vai viver com Deus. É o que vai ser a tua eternidade. Por isso, ainda que você esteja nos visitando, onde quer que você se assentou, se acomodou, se é o desejo mais íntimo, mais sincero de teu coração, onde quer que você esteja, repito, levante a tua mão direita bem alto, que eu quero fazer uma oração pela sua vida. Esquece quem está à tua direita e à tua esquerda. É algo entre você e um Deus vivo, um Jesus vivo. Ele quer sentir como eu precisaria sentir para me comunicar com você, um sinal verde. E o levantar de suas mãos é esse sinal. Você está dizendo: eu me abro. Eu derrubo as resistências. Eu não me influencio mais por meus preconceitos. Mas eu me abro de todo o meu coração. De forma sincera. Para um Deus que me chamou. Me amou primeiro. E me resgatou. Já aconteceu. O que você precisa é crer. Se você levantou a sua mão, onde quer que você esteja, se coloque de pé. Eu quero orar com você. E se você não levantou a sua mão, fique de pé também. Com essas pessoas que vão ficar de pé, eu quero orar por você. Se é que você quer receber essa oração. Se há mais alguém, se coloque de pé. A melhor coisa que existe nessa vida é perceber a presença de Deus. É identificar o amor de Deus. É reconhecer o cuidado de Deus. Quando nós nos voltamos a Ele, nós somos cheios de um amor que ser humano nenhum pode nos dar. Se volte a Ele com essa esperança. E com seus olhos fechados, declara assim comigo: Jesus Cristo. Jesus Cristo. Eu escutei a tua palavra. Eu escutei a tua palavra. E ela se tornou para mim viva. E ela se tornou para mim viva. Eu quero abrir o meu coração. Eu quero abrir o meu coração. Para fazer de ti. Para fazer de ti. O meu amigo. O meu amigo. O meu Senhor. O meu Senhor. O meu tutor. O meu tutor. O meu Salvador. O meu Salvador. Porque eu sei. Porque eu sei. Que em ti. Que em ti. Há esperança para o meu futuro. Há esperança para o meu futuro. Pois tu és um Deus. Pois tu és um Deus. Que tem cuidado dos seus. Que tem cuidado dos seus. Eu
me entrego a ti. Eu me entrego a ti. E te peço. E te peço. Revela-te. Revela-te. Pois eu quero te conhecer. Pois eu quero te conhecer. Eu recebo a tua misericórdia. Eu recebo a tua misericórdia. Eu recebo a tua graça. Eu recebo a tua graça. E eu recebo o teu perdão. Eu recebo o teu perdão. Perdoa-me. Perdoa-me. Perdoa-me, Senhor. Perdoa-me, pela incredulidade. Da minha incredulidade. Pela dureza de coração. Pela dureza de coração. Pela indiferença. Pela indiferença. Eu hoje, Jesus. Me abro. Me abro. Para ser justificado. Para ser justificado. Lava minha alma. Lava minha alma. Cura minha alma. Cura minha alma. Cura o meu coração. Cura o meu coração. Limpa minha mente. Limpa minha mente. Transforma-me. Transforma-me. Eu sujeito. Eu me sujeito. O meu corpo. O meu corpo. Eu sujeito. Eu sujeito. O meu corpo. O meu corpo, a minha alma e o meu espírito, a ti, Senhor. A ti, então somente a ti, Senhor. Então somente a ti. Então somente a ti. Então somente a ti. Pai querido e amado, nós rogamos por essas vidas que estão de pé. Te glorificamos, pois sabemos que o passo dado aqui gera, ó Deus, a tua resposta. Esse momento que tu te levantas de teu trono para olhar para cada um dos seus filhos que com amor, com alegria, reconhecem o sacrifício de cruz de Cristo Jesus naquela cruz. Pai querido e amado, olha para o resultado daquilo que Jesus Cristo fez. Olha, Senhor Jesus, para o resultado do teu penoso trabalho. Pela fé, as pessoas estão se aproximando de ti, por desejo, meu Deus, de estar em tua presença, pelo simples fato de que querem, meu Deus, te receber, querem estar contigo. Essas vidas se colocaram de pé, por isso reveste-os. Nós cobrimos estas vidas como igreja, suas famílias, e liberamos aqui palavras proféticas, que a tua palavra, meu Deus, se cumpra, que a tua obra hoje iniciada possa ser completa, que o teu Espírito Santo venha para habitar em cada um desses. Marca-os com a tua graça, com o teu poder, com a tua alegria, e dá a cada um desses experiências vivas, Pai, para que eles possam se apegar a ti de todo o coração. Não permita que nenhum desses se perca, mas conduz a cada um dos seus filhos e filhas pelos teus caminhos, pelas suas veredas, para que eles conheçam a vida e a vida eterna. Em nome de Cristo Jesus, como igreja, nós os recebemos e os abençoamos, em nome do Senhor Jesus, amém. E amém, e amém, e amém. Fique de pé, continua de pé. Se você fez essa oração, continue de pé. Se você levou essa oração a sério, essa vai ser a maior experiência da sua vida. Nada se compara a estar conectado ao Criador. Leve isso a sério, dê continuidade. Não basta uma oração, mas encare essa proposta como algo que tem a ver com Deus e você. Eu quero conhecer, eu quero estudar, eu não quero uma fé superficial, eu não quero ser superficial com Deus, posso ser com muitas outras coisas na vida, mas com Deus não dá. Eu quero conhecer a palavra, eu quero me integrar à igreja, eu quero mergulhar, eu quero saber, eu quero crescer nesse relacionamento, eu quero desenvolver o que eu comecei aqui. É para isso que a igreja existe, é para isso que essas portas estão abertas. Nós estamos aqui para te servir, para lavar os teus pés, para te alimentar espiritualmente. Nos use e cresça espiritualmente, é o que eu te peço, em nome do Senhor Jesus. Dê mais uma salva de palmas a Cristo por cada vida que aqui está. Podem se assentar. Antes que esse culto termine, deixe seu nome, e-mail, telefone, uma dessas pessoas que estão com as pranchetas levantadas, que é a chance de nós iniciarmos um relacionamento. Use essa chance. Feche seus olhos, cuide tua cabeça. Uma perspectiva eterna, não temporal. Tudo vai passar, mas a palavra de Deus permanece para sempre. A dor vai passar, a tribulação vai passar, o medo vai passar, a perseguição vai passar, mas a palavra de Deus permanece para sempre. A insegurança vai passar, mas a palavra de Deus permanece para sempre. Quer encontrar forças? Se volte a Ele, como candelabro que precisa de azeite. Ore, coloca ali o canudinho, porque ninguém pode interromper esse fluxo. Você vai ser abastecido diariamente, e a tua alma será curada. Tuas emoções não vão mais ditar o rumo que a tua vida vai tomar.
mas Jesus Cristo vai ministrar o teu espírito, o Espírito de Deus vai ministrar o teu espírito, e você vai andar não pelo que a tua carne pede, não pelo que a tua alma diz, mas por aquilo que Deus te mostrou. E aí estará a tua força, aí estará a qualidade da tua fé e o valor da tua vida. Quero chamar os presbíteros e diáconos aqui presentes, essa é uma noite de ceia, fiquem de olhos fechados. Que esses tomem as suas posições. Aleluia. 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 Porque eu recebi do Senhor o que também vos entreguei, que o Senhor Jesus, na noite que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu e disse: isto é o meu corpo que é dado por vós, fazei isso em memória de mim. Por semelhante modo, depois de haver ceado, tomou também o cálice, dizendo: este cálice é a nova aliança no meu sangue, fazer isso todas as vezes que o beberdes em memória de mim, porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes o cálice, anunciais a morte do Senhor até que ele venha. Por isso, aquele que comer o pão ou beber o cálice do Senhor indignamente será réu do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma do pão e beba do cálice, pois quem come e bebe sem discernir o corpo, come e bebe juízo para si. Pai querido e amado, eu consagro a Ti esses elementos tão representativos, tão significativos para nós, a Tua igreja, como foi a presença daquele anjo para Cristo em seu ministério na terra. Assim é para nós este rito, é um ritual que nos faz lembrar, ó Deus, de nossa herança espiritual, que nos faz fixar os olhos e a atenção nas realidades de Teu reino. Por isso, produz em nós, meu Deus, ministra-nos, produz em nós os efeitos deste rito, em nome do Senhor Jesus, podem servir, aleluia. Adoremos. Diga isso a Ele, enquanto esse bálsamo é derramado sobre a igreja para cura. Quando entra a tempestade e os meus olhos não te encontram, me coloco de joelhos e clamo
ti. Quando as ondas se levantam pra tentar me derrubar, sei que não estou sozinho, então vou te procurar. Se aproxima. Então ele se aproxima. Mostra. Porque ele venceu, você também vence. Porque ele venceu, você também vence. Estendo minhas mãos para ti. Diáconos, sirvam-se uns aos outros, os presbíteros e os pastores. Se você ainda não foi servido, levante a mão onde você estiver, lá em cima na galeria. Abriu mão da sua glória. Thank you.
Abriu mão. Abriu mão da sua glória, semelhante a um homem. Semelhante a um homem. Até o fim, até a morte, e morte de cruz. Obrigado, Jesus, mas o grande Deus, o nosso Pai, o exaltou, e lhe deu nome, que é sobre todo nome, nos céus e na terra, e debaixo da terra, ao nome de Jesus, ao nome de Jesus. Paz.
Erga o pão. Nós estamos aqui, Jesus Cristo, seguindo os teus passos. O que foi aquele anjo para ti no Getsêmani é para nós esta ceia nessa noite. A nossa atenção está nas regiões celestiais, naquilo que é puro, naquilo que é verdadeiro, naquilo que é eterno. Diante de ti nos derramamos, pois quantas vezes temos te pedido, Pai, se possível for, afasta de mim esse cálice. No entanto, nós escolhemos o caminho estreito, e diante de ti nós nos prostramos para receber força. Não a nós, pois não é por força nem por violência, mas é pelo teu Espírito. Nós confiamos em ti. A transformação é obra do teu Espírito. O livramento é obra do teu Espírito. A salvação e redenção é obra do teu Espírito. A libertação é obra do teu Espírito. A cura é obra do teu Espírito Santo. Aleluia. Eis que vos digo, riclanjori babashori kante hena manamasobi anda namanamastai. Bibiriandori cobrihana maracatui andari calabashari alabalabasoji andara manabasobi andanai. Dericlabare clabashari andari hoti andari canta harabasoji canta halabasobri anda namanamastai. Boreblabarabashori anda namasobi anda namanabasobi. Porque estáis sensíveis à voz do meu Espírito Santo. Deli di shuri candali barra bashori andale mana mala bassoji andanai. Vos giguri canturi candala barra bashahi ala bassoji andahana mashai. Deri bla bassori andala massai so tua força. Deri o clubri hala bassaji hana mani andala bassai so a tua porta. De cantari bla bashari de candori hana mashori andale mana massaia. De canceri bla bashai so teu marido. Deri condori bla bashahi andari hala bassodia. Anda nebra na bassobi anda haba nebra na banaia. Dirikanda la barra bashate di gori kandori hana mala bashobi ara kala bashobi andani hana masoji andanai. Diri klobara kadi andani bla bashachi hala bashori andali mala mala bala bashobi andanai. Dori loro ri ala bala bala bashori hala bala bashai andala masobri andana mana bashai. Nos próximos meses ti kobi haba na brashibri andana mashai. O derramar de meu Espírito Santo e de minha unção será ininterrupta. Diri chori andri klabashachi hala bashobi andana mana mashai. Deribla bashai porque ei derikanda la barabashai vos preparar oribamba bahana manamasoji andari klobarabashabi andanamasai para o surikanamashai o que tenho vos chamado para ser e fazer na terra. De cantori blashai não pasme nem te espantes bobeyanda la mashai porque dandari manamasai boribla bashari andanamasai bebibanda namasai o bababasobi andanai como sempre fui sou contigo anduri mamabashahala basoti haramasabi andanamasai. Vos digo riblabashou de anda na machábia, andari blabassai sou tua força, debi andari manamassobi andanai, és meu filho amado, debi andori kobaha lavarakandu yandani massai, duchi kobali andori bababassou de canta rabanai, benebanai. Eis que uma coisa nova faço em vosso meio, ticandoni baania la masobia.
derramo de meu óleo e de meu azeite sobre vós. E já não dirás porque está abatido a minha alma. Para poder dizer a minha alma engrandece ao Senhor. Algumas pessoas vão sentir esse óleo de forma física. Sua mão vai começar a se encher de um óleo, sua cabeça vai começar a se encher desse óleo. E esse óleo tem um perfume. É cheiro de oliva. Vem com os teus sinais, Espírito Santo. Vem com os teus sinais, Espírito Santo. Há gente aqui que vai ver as suas mãos hoje se enchendo de um pó de ouro, de um elemento de céu que evidencia a obra do Espírito Santo. Sua mão vai ficar dourada por um pó de ouro que Deus está derramando sobre a igreja. Está vindo sobre a igreja, está vindo sobre as nossas cabeças, sobre os nossos ombros, sobre a congregação. Esse é um sinal físico. Enfermos estão sendo curados nesse exato momento. Procura a tua dor, procura a tua enfermidade, faz aquilo que você não podia fazer. Deus está te curando agora. Toca o sistema auditivo, Senhor. Restaura o sistema auditivo para a glória e honra do teu santo nome. Visita o ventre, duria bababala barabassote harabashabi andana marabassote andana machai. Alabababababashai. Visita os órgãos, visita o útero. Shuribalari andana machai. Há uma mulher que está aqui hoje, você não podia engravidar. Esse é um sonho que você achou que não se realizaria mais. Mas Deus está te dando um sinal hoje. Você disse: Deus, se o Senhor é comigo, então usa esse homem e fala comigo. Deus está te dando esse sinal hoje. Você vai consagrar o teu filho nesse altar, porque o teu Redentor vive. Quem é essa pessoa? Onde ela está? Faz assim com a mão para mim. Quem é essa mulher? Eu quero orar por você. Essa mulher que Deus acabou de mostrar. Você pediu um sinal e disse: Deus, se o Senhor é comigo, se eu vou ter esse filho, usa esse homem, meu Deus, e me dá a tua palavra. Onde está essa pessoa? Faz assim com a mão. Então no final do culto, vem aqui falar com a gente. A gente quer orar por você. Em memória de ti, meu rei,
meu mestre, meu senhor, meu salvador. Em memória de ti, comamos. Comer do pão e beber do cálice é participar não tão somente das tuas bênçãos, mas da tua dor, do teu sofrimento, da tua perseguição, é ir até o fim, é ir até o fim por ti. Essa é a nova aliança, Senhor. Em memória de ti, bebamos. Digno de receber toda honra, glória.
quem está ao seu lado. Pastor, e nada me faltará. Oremos juntos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores, e não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém e amém. Levanta tua mão direita bem alto. Que o amor de Deus Pai, a graça de Cristo Jesus, a unção, comunhão e consolação do Espírito Santo da promessa esteja sobre cada um de vós, de agora para todo sempre, até que Ele venha. Como servo e sacerdote do Deus vivo, eu te abençoo e profetizo sobre a tua vida. Esse é o tempo que o Senhor renova as tuas forças. Esse é o tempo que o Senhor cura a tua alma. Não por força, nem por violência, mas pelo Espírito, diz o Senhor. Vá debaixo desta paz, dessa unção, desta palavra, em nome de Cristo Jesus, para uma semana maravilhosa de vitória, de aperfeiçoamento e de grandes experiências com Deus. Em nome de Jesus. Amém.